Eu vou falar com você, vamos esmiuçar liso e loiro e liso e coloração. A verdade, a ordem certa. Tá lá. Como assim a ordem certa? Assim, ó. Durante aqui, né, entre os outros assuntos, eu vou explicar do loiro com o liso, do liso com a coloração, desse paranauê todo, vamos falar sobre um monte de coisa. Mas aqui, a ordem certa é o seguinte. Se você tivesse que fazer um liso e loiro no mesmo dia, ou um liso e coloração no mesmo dia, qual você faria primeiro? Então, o que que você faz primeiro? O liso ou o loiro? O liso ou a coloração? Qual química você começa fazendo? A ordem certa é primeiro o alisamento, depois o loiro ou a coloração. Por quê? Dois motivos principais. Primeiro porque quando você faz o liso primeiro, você simplesmente não tem problema com amarelar ou desbotar. Não tem por quê, porque você já fez o liso e aí depois você vem com a química da cor, seja descoloração ou coloração. O segundo motivo é o seguinte: quando você faz a química de alisamento primeiro, principalmente se você usa APA, que são os alisamentos ácidos, que englobam progressiva, selagem, botox, ácida, orgânica, formol, sem formol, o que mais? As escovas em geral, tudo que não é tioglicolato, guanidina e hidróxido, todas as outras são químicas que têm o pH ácido. Quando a química tem o pH ácido, isso ajuda o cabelo a ficar numa forma melhor. São químicas menos agressivas do que a descoloração e tudo mais. Então, quando você faz o liso primeiro, duas coisas acontecem. O liso, ele já coloca o cabelo na sua linha de pH melhor, porque o cabelo reage melhor num pH próximo de 4,5, tá? E quando você faz uma química mais ácida, então, o cabelo já fica melhor, mais reativo para a próxima química. Ou seja, ele clareia melhor, ele pega melhor a coloração. Enfim, ele tá com mais resistência para enfrentar a próxima química. Se você faz primeiro a coloração ou o loiro, além do problema de desbotar e amarelar, você traz um cabelo que já tá um pouco mais fragilizado, porque são químicas alcalinas, você vai ter dificuldade, porque como o cabelo tá agredido, você não tem a estrutura do jeito que deveria ter, nem a reatividade do cabelo do jeito que deveria ter para você conseguir fazer o alisamento. Felipe, como assim? Quando eu faço liso, quando eu faço loiro ou coloração num cabelo com progressiva, a parada não pega, nem clareia, nem a porrete, meu. Como que você me fala que é mais fácil? A parada não clareia, nem pega coloração depois de um alisamento, depois de um APA. Por quê? Por causa do APA? Não. Por causa de derivados do petróleo. O que que são derivados do petróleo? São ativos, são algumas substâncias que tem na imensa maioria dos APAs e que bloqueiam a ação da próxima química. Então o cabelo tá lá lindo e belo, faz de conta que eu sei desenhar e faz de conta que você entendeu que isso aqui são as cutículas do cabelo, a superfície do cabelo. E aí o derivado de petróleo, que é essa parada que tá presente nas progressivas ácidas, né, e nos APAs, ele forma meio que uma película. Não é o ativo alisante que forma essa película. O que forma essa película são os derivados de petróleo. E aí, se você não tira esse derivado antes de fazer a próxima química, antes de fazer a coloração ou a descoloração ou os loiros, essa química vai bloquear a ação a hora que você vier aqui, ó, com o descolorante ou com a coloração, eles não vão conseguir entrar em contato direto com o fio de cabelo, fazendo com que o cabelo não clareie. Como é que tira derivado de petróleo? Através de um processo criado há 30 anos atrás pela minha mãe e desenvolvido depois por mim, né? Que eu chamei, que eu batizei de detox quelante. Ah, Felipe, eu já vi detox quelante lá da Forever Liss, da não sei o que Liss, da PQP. Você pode ter visto um monte de produto que chama detox quelante, porque a galera tá surfando essa onda de um dos tratamentos mais poderosos que existem para te vender produto que não funciona, tá? Como que eu sei disso? Porque eu testei e vi que o produto não tem o desempenho que deveria ter, não tem o desempenho que tem o detox quelante processo. Eles criaram um produto com o nome de um processo, indevidamente, para surfar essa onda e fazer você gastar dinheiro à toa com produtos, sendo que você consegue fazer o detox quelante com os produtos que você tem aí no seu salão. Beleza? Oportunidade. Como assim oportunidade, Felipe? Assim, ó. A oportunidade por trás de você saber fazer liso e loiro, liso e coloração no mesmo cabelo, inclusive no mesmo dia, mesmo que o cabelo não esteja lá essas coisas de saudável, mesmo que ele esteja até danificado, isso é um poder que te traz uma oportunidade muito grande. Uma oportunidade de quê, Felipe? De, obviamente, ganhar dinheiro, valorizar o seu trabalho, lucrar alto e, obviamente, ser reconhecido aí na sua cidade, no seu bairro, como a pessoa especialista nesse tipo de coisa. Por quê? Porque a maioria dos cabeleireiros no Brasil não fazem esse paranauê. Se a maioria não faz, adivinha?
A mulherada quer. Tem muita loira que quer ficar lisa, muita lisa que quer ficar loira. E tem até a galera que quer, mas não fala que quer porque tem medo, porque o que acontece à torta e à direita no Brasil, infelizmente, é cabelo destruído por causa da junção dessas químicas. Então a oportunidade que existe aí é gigantesca. Tem muito pouca gente que faz, muita gente que quer fazer. É tipo assim, ó, sabe em shopping que tem a praça de alimentação, cara? Geralmente tá tudo lotado. Por quê? Porque tem muita gente e pouco restaurante. Você sabe por que que o ouro custa? Por que que o ouro é muito mais caro do que latão, por exemplo? Por que que joia custa muito mais caro do que bijuteria? Porque a joia é feita de ouro, de metais preciosos, e bijuteria é feita com materiais não tão nobres. Mas por que que o metal precioso é precioso? Por que que o metal precioso é caro? E por que que o metal precioso é nobre? Então, por causa de um único conceito que manda na economia do mundo, que é a raridade. Quanto mais raro uma coisa é, quanto mais rara uma coisa é, mais cara ela é, mais valorizada ela é. E adivinha? Quanto mais difícil de conseguir, mais as pessoas querem. Então, você conseguir fazer liso e loiro, liso e coloração no mesmo dia, ou até os três no mesmo dia, liso, coloração e loiro no mesmo dia, faz de você diamante, faz de você ouro. Por que que o ouro é mais caro então? Por que que joia é mais caro do que bijuteria? Porque tem ouro. E por que que o ouro é mais caro do que latão? Porque o ouro, ele tem uma quantidade limitada no mundo que é muito, mas muito, muito menor do que os outros metais. É por isso que o ouro custa tão caro, porque tem pouco e tem muita gente que quer. Lei da oferta e procura, simples assim. Por que, por exemplo, que muita gente chega reclamando para mim, Felipe, aqui na minha cidade o povo tudo cobra 80 conto, 100 conto. Se eu cobrar 150, eu vou ficar sem cliente. Se você continuar fazendo o que eles fazem, você vai ficar sem cliente mesmo se você cobrar mais. O que que é o lance de cobrar mais? É só ir lá e pôr o preço? Não. É você, primeiro, entregar algo melhor, ter uma diferenciação do seu trabalho e aí você pôr preço naquilo. Por que que filé mignon custa mais caro do que patinho? Porque no boi o patinho é maior e o filé mignon é menor. E porque tem muita gente que é filé mignon, prefere filé mignon do que patinho. Então o preço do filé mignon é maior. Nem todo mundo consegue filé mignon até por causa do preço. Por quê? O preço vai subindo, aí a hora que chegou num ponto em que equilibrou o consumo dos dois, essa é a diferença que vai dar. A mesma coisa com o ouro e o latão, a mesma coisa com você e o seu concorrente. Porque se você faz liso e loiro, se você é a única pessoa na sua cidade ou no seu bairro que faz liso e loiro, liso e coloração no mesmo dia, elas vão começar a ir para você. Se você cobra o mesmo preço que as outras pessoas, você vai ficar. Você não vai ter horário e as outras pessoas vão ter. Então você sobe o preço para você não se matar de trabalhar, para você selecionar a cliente que você vai trabalhar. Faz sentido? Por exemplo, o meu salão atende muita gente de fora. Às vezes a pessoa vem para a cidade aqui para fazer algumas coisas e o cabelo e a gente faz. A pessoa fica o dia todo no salão? Fica quase o dia todo, mas faz as duas químicas no mesmo dia, só que ela sai de lá. Por exemplo, às vezes a tua cliente, ela trabalha, ela não pode vir hoje, depois vir amanhã, depois vir depois. E aí você perde essa oportunidade. É por isso que é uma oportunidade. Por exemplo, você que não faz os dois procedimentos no mesmo dia, você vai perder a cliente que precisa fazer os dois procedimentos no mesmo dia para quem faz. E o fato de você aguardar no mínimo 5 dias entre um e outro, isso é uma objeção muito comum, é uma crença errada muito comum. Porque cabelo não tem relógio, ele não sabe se passou 5 dias ou 1 ano. E em 1 ano o cabelo não melhora sozinho. Não é que nem quando você rala o joelho, rala alguma coisa, que o seu organismo vai lá e refaz. O cabelo não tem metabolismo, ele não se refaz sozinho, né? Então não adianta você esperar um tempo. Esperar um tempo não adianta nada, não faz nem fu nem fá. E como dizia minha avó, não faz nem fu nem fá, ou seja, não adianta nada. Então por que não fazer no mesmo dia? Beleza? Então, ó, quando você é raro, você custa mais caro automaticamente. Ah, mas aqui na minha cidade não paga. Não paga porque você não faz coisa rara, você faz a mesma coisa que todo mundo faz. E quando você não se diferenciar, você não tem como cobrar mais e você não tem como ter mais cliente. Uma mágica acontece quando você é raro. Você trabalha menos e ganha mais. Você cobra mais caro e tem mais procura. Porque se ninguém faz, já ouviu aquela história? Em terra de cego, quem tem olho é rei. Então hoje a gente ainda está em terra de cego. Se você demorar muito, já já o povo já tem um olho. E aí, a hora que você tiver um olho, o que você tem que fazer? Buscar o próximo olho. O que eu quero dizer? As coisas estão evoluindo. O método 2.0 começou com 3 alunos. Hoje em dia as turmas têm centenas de alunos.
E ainda é muito pouco perto do tanto de cabeleireiro que tem no Brasil. Oficial, se você tem MEI, por exemplo, você tá nessa estatística. Oficial no Brasil tem 500 mil cabeleireiros. De acordo com o último censo, a última pesquisa que teve. Agora, se você nem MEI tem, você nem tá nessa estatística. Então eu calculo aí que deve ter 1 milhão de cabeleireiros no Brasil. Você tá entre os poucos que, se você conseguir fazer isso, você ainda tá entre os poucos que conseguem fazer isso, com consistência. Uma coisa é você conseguir fazer uma vez. Outra coisa é você conseguir fazer em todo o cabelo que vier no teu salão. Aí você realmente se torna rápido. Isso valoriza. Percebeu a oportunidade? Vai deixar ela passar? E é muito mais simples do que você imagina. Três químicas, o cabelo sofre, hein? Três químicas no mesmo dia não é o problema. Três químicas no mesmo dia, se você domina a saúde capilar 360 graus, não tem problema nenhum se fazer três químicas no mesmo dia. Inclusive, você consegue fazer coloração, descoloração e liso. Se você consegue fazer um loiro sem matizar, você se torna raro. Porque a cliente não gosta de matizar. Ela matiza porque ela é obrigada. Porque você obriga ela. Se você quer ser expert em liso perfeito, você tem que dominar isso também. Felipe, mas eu não faço loiro nem quero fazer. Tá tudo bem. Mas se você domina a parada de fazer as duas químicas no mesmo dia, bota uma pessoa que sabe fazer ali e você vai ser a dona da parada, vai até orientar a outra, mesmo se você não saiba fazer. Isso é legal você saber também. Quem aqui tem dúvidas sobre a compatibilidade entre essas duas químicas? Se essas químicas são compatíveis ou não. O liso e loiro, o liso e coloração, tudo essa paranauê tudo junto. A verdade é a seguinte, para você entender se é compatível ou não, primeiro você tem que entender o que é compatibilidade. As pessoas confundem compatibilidade às vezes. Por exemplo, uma química ser compatível com outra não quer dizer que vai dar certo sempre, que você pode fazer a torta e a direita. Por exemplo, descolorante, você acha que é compatível com o próprio descolorante? Claro que é, a mesma química, é o mesmo produto até. Mas o maior motivo de quebra de cabelo que a gente tem é por causa de descoloração em cima de descoloração. Mesmo sendo compatível, essa química pode quebrar. Olha só que louco. Então, ser compatível quer dizer o quê? Que é possível fazer as duas químicas sim, se você sabe o que você está fazendo. Ser incompatível significa que, não importa o que você faça, vai dar problema. Como tem a cena do Tropa de Elite, já avisei que vai dar merda, capitão. Então, a incompatibilidade é a certeza que vai dar errado. E a compatibilidade é a possibilidade de dar certo. APA e descoloração e coloração são compatíveis? Ou baby, são compatíveis. Se não fosse, eu não teria centenas de resultados de lisos perfeitos em loiro e em coloração, as duas coisas no mesmo dia. Então, compatibilidade é compatível. As químicas que não são compatíveis e por isso que eu não ensino elas e nem recomendo é hidróxido de sódio e guanidina. Essas duas químicas, elas não são compatíveis com descoloração nem com coloração. Como o meu objetivo sempre é entregar o cabelo dos sonhos para minha cliente, não tem por que eu usar essas químicas, porque elas vão me impedir de realizar o sonho da minha cliente se amanhã ela quiser ser loira, se amanhã ela quiser ser ruiva, se amanhã começar a crescer cabelo branco e ela quiser colorir. Faz sentido, galera? O que você tem a falar sobre selagem? Selagem é um nome bonito para alisamento. A progressiva não estava mais vendendo muito bem. Reuniram lá a galera e falaram, como é que nós vamos chamar nossa próxima progressiva? Pô, vamos chamar de selagem. Assim o cabeleireiro acha que é tratamento, vai sair fazendo a torta e a direita. E como ele engana a vista, né? Porque ele alisa o cabelo e parece que o cabelo tá saudável, a gente enfia um monte de petróleo, e aí o povo vai achar que é tudo selagem. Então selagem é química. É isso que eu tenho a dizer sobre selagem. Tudo que eu tô falando aqui vale para selagem também. Perigos de. Os perigos que você não vê. Primeiro perigo. Se você não faz, mais cedo ou mais tarde, alguém vai fazer liso e loiro e liso e coloração aí perto de você. E aí você já era, né? O perigo é você ir ficando ultrapassada, até que você perde. Até que você fica sem cliente. E tem um outro perigo. Se você não faz as duas químicas no mesmo cabelo, isso significa que falta muito conhecimento para você. E sem esse conhecimento, talvez você não consiga nem fazer liso perfeito em qualquer cabelo. Talvez você tenha ainda um pouco da síndrome do produto milagroso. Então você tem que tomar cuidado com isso. Um cabeleireiro que não faz porque tem medo, por exemplo, isso me mostra a insegurança dele. O que é insegurança? É falta de você saber aquilo mais a fundo, é falta de você ter o conhecimento mais aprofundado daquilo. E você é profissional dessa parada, pô, você tem que saber essa parada. Tem que saber a fundo. Não é saber tudo, porque ninguém sabe tudo, nem eu. Tô longe de saber tudo.
Mas você precisa saber o que te compete. O que, que te compete? Pô, você tem que saber como a química funciona, como o cabelo funciona e tudo mais. E se você, por exemplo, não consegue fazer um liso em loiro sem amarelar, um liso em cabelo colorido sem desbotar, isso me mostra que você não tem também nem conhecimento, nem habilidade sobre a saúde capilar. E aí, se você não tem isso, o risco que você está correndo de fazer uma caca é muito grande. Cuidado! Como evitar o desbotamento e o amarelamento? Para você saber isso, você tem que entender por que que o cabelo amarela, por que que o cabelo desbota durante o liso, durante a progressiva, selagem, botox, lindagem, etc, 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 ácido orgânico. Por que que o cabelo desbota e amarela? Existem evidências, evidências não, existe estudo científico já, inclusive um estudo feito na Unicamp, feita pela doutora Ana Carolina Nogueira. Santos Nogueira. Ana Carolina Santos Nogueira. Ela fez um estudo que foi a tese de doutorado dela, onde ela comprovou que amarela o cabelo são os raios infravermelhos. Sabe o que é infravermelho? Eu tenho esse estudo, inclusive. O que ela comprovou lá? Ela comprovou em laboratório que o raio infravermelho, sabe o que é raio infravermelho? Calor. Raio infravermelho é uma onda de luz que nós não vemos, mas nós sentimos ela. Ela é o calor. Fogueira. Tá pegando fogo ali na fogueira, churrasqueira. Você põe a mão, você sente o calor. Não sente o que é aquilo. Raio infravermelho sendo emitido que a gente sente como calor. Ela botou em laboratório e testou raio infravermelho, raio ultravioleta. Depois teve um outro cientista que testou outras luzes também, luz visíveis e tal. E ela comprovou que quando o cabelo é exposto ao infravermelho, ou seja, quando o cabelo está exposto ao calor, o calor amarela o cabelo. E o calor desbota o cabelo natural, com coloração, qualquer tipo de cabelo, vai desbotar. O calor desbota e amarela. Ele desbota e esquenta a cor, não é só amarela. O loiro ele é amarela, um castanho ele vai esquentar desbotando, então ele vai dar aquela desbotada para um marrom avermelhado. É o calor que faz isso, comprovado cientificamente. Então, como evitar o desbotamento e amarelamento? Simples! Não usa o calor. Tá louco, Felipe? Tô louco. É brincadeira. É lógico que você vai usar o calor, porque o calor é necessário para que as pontes de sulfeto sejam fixadas. O APA vai lá, ele amolece a estrutura do cabelo, as pontes de sulfeto ficam maleáveis para a gente conseguir botar lá na forma. E aí o que faz ela endurecer de novo e fixar a forma lisa e ficar fixo ali, né? Deixar permanente essa mudança de estrutura é a secagem com calor. Então a gente precisa do calor? Precisa. E o que a gente pode fazer então para diminuir essa incidência de raio infravermelho no cabelo, evitando o desbotamento e o amarelamento? A gente precisa controlar o calor. Como é que a gente controla o calor? De várias maneiras. Você consegue controlar o calor diminuindo a temperatura da chapa, passando menos vezes a chapa, usando protetor térmico e principalmente usando técnicas cientificamente desenvolvidas para você conseguir controlar o calor que o cabelo entra em contato, ao mesmo tempo que você consegue distribuir esse calor melhor por todos os fios, alisando melhor sem amarelar e sem desbotar. Podemos usar o protetor térmico. O protetor térmico por si só, como muita gente já deve ter testado, não é suficiente na maioria dos casos para evitar o desbotamento e o amarelamento. Você precisa de um conjunto de coisas, porque a gente está usando calor e a gente precisa do calor. Então você precisa não só do protetor térmico, como outros tipos de ativos durante todo o processo e também controlar isso na técnica, no movimento que você faz durante a escova e a chapa. Quer ver um jeito erradíssimo de você, um jeito que amarela e desbota demais? Aquela mania maldita de pegar o bico do secador e tuchar no cabelo. Porque se você encosta, você está aumentando consideravelmente o calor emitido ali. Então é o calor que amarela e que desbota, não é o APA em si. Tanto que se fosse o APA, só de você aplicar o APA no cabelo, o cabelo já ia desbotar e amarelar. Mas isso não acontece, isso acontece só a hora que você coloca calor. Por quê? Porque vocês aprenderam assim. Vocês aprenderam assim aonde? No curso da marca, no curso básico, com outros cabeleireiros que estão usando técnica de 50 anos de idade. Cara, o mesmo jeito de ensinar escova hoje na escola tradicional de cabelo, nos cursos tradicionais, é o mesmo jeito que ensinaram lá para minha avó há 65 anos atrás.
Você está usando uma técnica de 50 anos. Você sabe como é que era o telefone 50 anos atrás? Eu sei porque meu pai me contou que na época que ele era moleque, minha avó queria fazer uma ligação para o tio lá dele que vivia em outra cidade. Ela saía de casa, ia lá na central telefônica, conversava com a telefonista, agendava uma ligação, voltava para e falava, ó, então tá, a gente vai conseguir fazer essa ligação daqui a 8 horas. Ela voltava no outro dia, no horário marcado, que a telefonista tinha ligado lá para a telefonista lá da outra cidade, que tinha chamado o carinha lá, o parente lá, para ir lá no, cada um numa base, para poder fazer a ligação. Era assim que funcionava isso há 65 anos atrás. Olha que louco. E como que é o telefone hoje? Pô, você tá me assistindo pelo telefone hoje. Tá no teu bolso, velho. Você liga na hora, você manda um WhatsApp, faz plim, do outro lado do mundo. E o telefone evoluiu tudo isso. E a técnica que você usa pra trabalhar, pra fazer liso, não. Chega, né? Aí surge a dúvida. Mas, Felipe, por que que não amarela nem desbota se eu faço escova e chapa sem o APA? Eu me coloco eu mesmo no, numa sinuca de bico. Pô, mas se é o calor que amarela, se é o calor que desbota, por que quando eu faço escova e chapa num cabelo sem o APA, tipo pra fim de semana, que não amarela e não desbota? O fato é o seguinte, você já ouviu falar sobre catalisador? Na química usa-se muito essa palavra. Catalisador é um acelerador de reação. É um acelerador de reação química. A gente tem vários catalisadores pelo corpo, por exemplo. São enzimas que catalisam e tal. É tipo assim, ó. Pensa numa árvore. Agora pensa em você com um palito de fósforo mirando na árvore e falando, vou pôr fogo em você. Zip! Riscou o fósforo, jogou na árvore. Vai pegar fogo? Não vai, né? Não vai. Apesar de a gente saber que a madeira, que a árvore é altamente inflamável e você tá com uma chama aberta aqui no fósforo, apesar de saber que aquilo lá pega fogo fácil, você sabe que com um palito de fósforo você não consegue pôr fogo numa árvore. E aí então, para você pôr fogo naquela árvore, o que que você precisa fazer? Você precisa usar um catalisador, um acelerador de reação, porque você só tem um palitinho de fósforo. E aí, como é que você põe fogo naquela árvore? Joga gasolina. Se você joga gasolina na árvore, tchá, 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 aí você pega o palitinho de fósforo e fala você concorda que você vai conseguir botar fogo na árvore se você quiser? Não façam isso! Só estou dando um exemplo para você entender essa parada de catalisador. Aí fica fácil, não fica? Por quê? Porque você vai acender o fósforo, jogar, a gasolina vai fazer bum, uma explosão, vai pegar fogo na árvore com um palitinho de fósforo. Porque a gasolina está servindo de catalisador do calor que você está jogando ali com o palito de fósforo. E por que que eu estou falando isso? Porque o APA é um catalisador do amarelamento e desbotamento que o calor provoca. Não é que o calor não desbota nem amarela quando você não usa APA. Ele desbota em amarela, mas muitas vezes, sem o APA, isso não é percebido visualmente, não é visível a olho nu o quanto está desbotando, o quanto desbotou naquela passada. Mas quando você coloca o APA, ele é a gasolina dessa reação. E aí, amarela muito mais rápido, amarela muito mais, desbota muito mais rápido. Fez sentido para você essa parada? Tanto que, se você pegar uma pessoa que faz escova e chapa muito, tipo, toda vez que lava faz escova e chapa, toda vez que lava faz escova e chapa, e o cabelo dela é inteiro natural, tá? Nunca fez química. Mas se você olhar, vai ter uma diferença grande de cor do cabelo próximo ao couro cabeludo pra ponta. Por que que vai ter essa diferença? Porque, muitas vezes fazendo isso, vai ficando visível esse desbotamento. Agora, e os grisalhos? Já faz alguns anos que existe uma tendência de muitas pessoas quererem usar o cabelo naturalmente grisalho, certo? Certo. Qual que é o problema disso? Muitas dessas pessoas, muitas dessas mulheres querem alisar o cabelo. Qual que é o problema do cabelo grisalho? Ele é o que é amarelado de maneira mais fácil. Ele é muito fácil de amarelar. Por quê? Porque a cor natural da queratina, da estrutura do fio ali, das substâncias, das principais substâncias do cabelo, o cabelo por si só, se não tivesse pigmento algum, ele seria levemente amarelado. Se você olhar, por exemplo, albinos, o que é albinos? São seres humanos que têm a incapacidade, tem uma questão genética, que ele é incapaz de produzir melanina, que é basicamente o nosso pigmento natural. É o que dá cor pro seu cabelo, é o que faz você se bronzear, é o que dá pinta. Todo pigmento que nosso corpo produz é o que faz as cores das peles serem diferentes de uma pessoa para outra, é a quantidade de melanina e o tipo de melanina, certo? Beleza. E o albino, ele tem incapacidade de produzir melanina.
silicone. Se você olhar fotos de albino ou conhecer algum albino, você vai ver que os pelos e cabelo dele não é branquinho acinzentado igual o cabelo grisalho. Porque o cabelo grisalho, ele é a mistura de cores entre o branco e a cor do cabelo natural, né? Porque a pessoa ainda não tá 100% branco. E mesmo que chegue a 100% branco, ainda sobra um pouquinho de melanina. Então o cabelo, ele tem um pouquinho de pigmento. O cabelo branco, ele tem um pouquinho de pigmento que deixa ele mais acinzentado. Fora que muita gente usa aqueles shampoos roxos e tal para manter o cabelo branco sem amarelar. Por que o cabelo branco amarela? Por causa do calor. Pode ver que em cidades mais quentes é muito mais comum o cabelo grisalho amarelar do que em cidades mais frias. Se você for, por exemplo, para os Países Baixos, lá para Noruega, para Islândia, o povo tudo tem cabelo acinzentado lá. Por quê? Porque não tem incidência solar, é frio o ano inteiro. Então o cabelo grisalho, para você fazer um liso perfeito sem amarelar, ele é mais difícil? É. Você precisa juntar tudo o que eu falei aqui com mais técnicas científicas para você não deixar esse cabelo amarelar. É possível? Yes, baby. Porque no cabelo branco, você não consegue fazer aquela parada de fazer primeiro o liso, depois a cor, né? Não tem jeito, porque a cor já tá lá, o cabelo já tá grisalho. Então você precisa realmente aprender a fazer isso. E ó, tem aluna minha que se especializou de uma maneira em cabelo grisalho, de uma tal maneira, basicamente a agenda delas é cheia de grisalho, quase que só. Por quê? Porque é muito difícil, é a raridade, é muito difícil ter gente especializada nisso. Infelizmente. Isso, na minha opinião, deveria ser ensinado no básico do básico, cara. Não é? Não é verdade? Ficou puto. Fiquei puto quando eu comecei. Pô, os caras não ensinam o básico, velho. Aí você vai em curso de marca, o que os caras querem fazer? Não, pô, você faz, depois você faz batização, depois você faz a coloração. Lógico que eles querem que você faça isso, porque eles te vendem mais um tubo de produto. Nunca vai te dar a solução real da parada, porque não é do interesse deles. Eles criam um produto novo pra você comprar pra resolver o teu problema, mas não te ensina a ciência por trás da parada, até porque eles nem estão olhando pra isso. Eles querem vender produto. E é muito louco, porque a maioria dos mentores hoje no Brasil de cabelo tem o rabo preso com alguma marca. Pode ver. Uma hora ou outra eles vão te enfiar um produto lá. Ah, mas se não for com esse produto, não funciona. Pode ver. Felipe, e essas máscaras matizadoras, azul e verde? É, máscara matizadora, máscara com pigmento. O negócio desbota. Você faz isso, a cliente sai bonita, nem sai muito bonita, porque fica até meio embaçado o cabelo com esses monte de pigmento aí. Aí ela vai embora, lava o cabelo duas semanas depois, tá lá, tem que fazer de novo a tal da máscara. Não é? Não funciona, cara. Você é raro se você entregar, por exemplo, um cabelo que não vai voltar, que não vai dar problema nas próximas uma ou duas semanas. Eu tava falando de retoque, né? Daquela história de você não conseguir alisar e a pessoa voltar depois de uns dias, uma semana pra retocar. E teve gente que falou, ah, mas é claro que tem que fazer retoque, o cabelo cresce. Claro que cresce, mas quando eu falo de retoque, é isso. É depois de uma semana, desbotou, você tem que ir lá fazer outra matização. É você, depois de uma semana, o cabelo deu uma onda lá, você tem que refazer um pedaço do cabelo porque deu onda, porque só faz uma semana que fez. Meio que tá dentro da garantia, aí você faz de graça, perde dinheiro, perde tempo. A cliente fica insatisfeita, não volta mais. Essas coisas. Então vamos lá. Agora eu vou responder algumas dúvidas. Luz de LED. Tem um conteúdo, tem uma aula completa sobre luz de LED, inclusive que eu mostro os estudos científicos, né? Todo mundo fala luz de LED, é uma delícia, luzes azuis, luzes isso, né? Todo mundo acha lindo. As empresas que fabricam essas luzes juram que funciona, que tem estudo científico. Nós fomos bater na porta dessa galera aí. Ô, cadê o estudo? Mostra aí pra mim e tal. Não quiseram dar. Falaram que tinha, mas não quiseram dar. Aquela história. Aí eu fui atrás por mim mesmo. E achei. Achei um estudo científico que provou que essas luzes azuis, vermelhinhas, LED, laserzinho, essas coisinhas, tudo aí, agride o cabelo. Todas essas luzes agridem o cabelo. Então o que você tá fazendo? Você tá agredindo o cabelo, achando que tá ajudando. A teoria é linda por trás dessas luzinhas, né? Não, porque ele entra com uma vibração e faz o produto entrar melhor na fibra e aumenta. Cara, o que faz o produto realmente ter mais potência é a sua técnica, não é a luzinha. A luzinha não vai salvar a sua vida. Enfiar na tua cabeça que você não tem o poder de melhorar o seu trabalho, que você precisa de muleta. Luzinha é muleta. Chapa de 1000 graus é muleta. Chapa de 82 temperatura é muleta. Para de muleta, conserta a perna e sai andando, pô. Chega de muleta. Hashtag chega de muleta. Pronto, lancei uma hashtag. Eu odeio hashtag. Sempre esqueço de lançar hashtag. Hoje lembrei. Lancei uma hashtag. Chega de muleta.
confia em você, confia no teu taco, pô. Eu confio no teu taco. Falta você confiar no teu próprio taco. Fala, pô, quem faz essa PQP acontecer sou eu. Não a luzinha, não a chapinha, não o secadorzinho, a escovinha. É você, pô. Não interessa a escova que você tem. Eu lembro quando eu fui convidado pra dar um workshop no Peru, em Lima, na capital do Peru. Até enquanto eu tava lá, bicho, aconteceu o terceiro maior terremoto da história. E eu tava lá. Nem sabia que aquela porcaria tinha terremoto. Eu fui chamado pra dar esse workshop lá no Peru, né? E o Peru, na época que eu fui, né? Isso já fazem quase 20 anos que eu fui. O Brasil é muito mais atrasado do que alguns países, mas tem países mais atrasados que a gente. O Peru é muito mais era, pelo menos na época, muito mais atrasado do que a gente. E eu fui pra lá, não ia levar produto daqui, coisa daqui. O que eu fui? Fui com o meu basiquinho lá. Tesoura, meu pincel, meu pente que eu gostava e fome. Cheguei lá, cara, os produtos que tinham lá eram os mesmos que tinham aqui. O que me foi colocado pra eu usar no palco, imagina eu no palco pra 2.000 pessoas, que colocaram lá, eu nunca tinha visto aqueles produtos. Na vida. A sorte é que eu já tinha um conhecimento aprofundado sobre o que eu ia fazer ali e sobre essa questão de você conseguir ser maleável com o produto. Eu já tinha feito palco na Hair Brasil, já tinha feito palco em Paris, já tinha feito palco em outros lugares. Então eu já tinha mais ou menos os macetes. Cara, mas imagina se você se vê num mato sem cachorro e você não sabe lidar com os produtos que você tem ali. Como é que você vai fazer, cara? Você não pode ter sua muletinha lá. O que, que eu acho de vela terapia? É o seguinte, se eu falo que a gente precisa controlar o calor da chapa, sabendo que a chapa chega, a chapa mais quente aí, chega a 250 graus Celsius ou 480 graus Fahrenheit, que é a mesma temperatura, tá? São medidas diferentes. Eu até fiz uma pesquisa interessante esse negócio da velaterapia. Tinha uma cliente minha, jovenzinha assim, que queria... Veio com essa. Felipe, o que, que você é? Eu vou fazer velaterapia. Vocês não fazem aqui, eu vou no outro salão fazer. Ah, você vai no outro salão fazer? Tá bom. O que, que eu fiz? Pesquisei sobre a tal da velaterapia. Pra quem não sabe, a velaterapia é pegar uma mecha de cabelo, enrolar ela, torcer ela, deixar torcidinha e passar a chama da vela no cabelo. Aí eu peguei e trouxe a pesquisa que eu fiz pra ela. Falei, ó, bom. Aí eu descobri o quê? Que a chama da vela vai de 500 a 700 graus Celsius. Se a chapa é capaz de destruir o cabelo, é chamado, né, esse processo de destruir o cabelo por calor é chamado de desnaturação da proteína. Vou dar um exemplo bem clássico e prático de desnaturação de proteína. Ovo. Você já deve ter feito ovo frito. A clara do ovo, ela é como? Gosmenta e transparente. A hora que você bota ela no calor, ela fica branca e gelatinosa. O que, que é isso? O calor é tão alto que desnatura a proteína, ou seja, ela transforma, ela faz a proteína ser outra coisa. A proteína que era da clara vira outra coisa. Ela é torcida, distorcida. Vira outra coisa. Ela é transformada em outra coisa. Desnaturação da proteína é o que faz o cabelo ficar emborrachado. É o que faz o cabelo quebrar. Se a chapinha já é capaz de provocar a desnaturação da proteína queratina, imagina com uma temperatura o dobro, com o dobro de agressão. Velaterapia é um completo absurdo, sem noção completa, que, cara, não faz o menor sentido. Terapia de ozônio. Você sabe o que é ozônio? Quando a gente fala quimicamente, você deve saber o que é oxigênio, que é o que a gente respira. Oxigênio é um átomo, é um elemento químico, representado pela letra O. O oxigênio que a gente respira do ar é O2, ou seja, são dois átomos de oxigênio que estão ligados, formando o oxigênio que a gente respira. Muito louco, né? Só de juntar dois átomos de uma maneira específica lá, beleza. O2. O ozônio é O3. Partindo do pressuposto que, quando a gente faz, por exemplo, uma química de descoloração ou coloração, nós usamos o oxigênio em forma de água oxigenada, que é H2O2, dois átomos de hidrogênio para dois átomos de oxigênio. A gente usa isso aqui, por quê? Porque a gente usa o oxigênio da água oxigenada para oxidar a fibra do cabelo e a coloração e o descolorante e ter uma reação de oxidação para arrancar o pigmento do cabelo e colocar pigmento no cabelo. Você sabe que existe o nível de agressão da coloração e que o descolorante é bastante agressivo. Não existe estudo científico sobre isso, mas se a gente pensar que O3 é o mesmo átomo, só ligado de maneira diferente, eu não arrisco fazer terapia de ozônio, não. Porque nós estamos lidando com oxigênio. Eu nunca vi nenhum tratamento que tenha oxigênio fazer bem pro cabelo. Sabe o que o cabelo precisa? Queratina.
e alguns outros nutrientes lubrificantes e que dão maleabilidade para a fibra. O cabelo ele é formado por 80% de queratina. E aí eu sei que a hora que eu falo isso já tem gente com o dedo para digitar. Felipe, mas não dá excesso de queratina? Queratina quebra, queratina isso, a queratina aquilo. Isso é mentira. Isso é mentira. É a mesma coisa que você falar que fulano bebeu tanta água que morreu. Nós somos formados por 70% de água, tá? O seu corpo é 70% água. Cara, não vai morrer por causa de excesso de água. A não ser que você for forçado a tomar, mas se você beber naturalmente água, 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 você não vai ter problemas mais sérios. Você entendeu o que eu quero dizer? Se o cabelo é formado por queratina, como, pelo amor de Deus, queratina pode ser prejudicial para ele? Ah, Felipe, mas o que, que você me fala que eu uso queratina na minha cliente o tempo todo e aí o cabelo quebrou? Uai, você usa queratina com chapa? Foi a chapa que quebrou. Aliás, o que eu mais quero é dar excesso de queratina nos cabelos das minhas clientes, cara. Porque imagina se existisse excesso de colágeno na cara. Não ia ter plástica, não ia precisar de cirurgia plástica, ninguém ia fazer cirurgia plástica. Era só dar um excesso de colágeno na pele, a pessoa foi... Não é? Né? Excesso de queratina, cara. Isso é um mito terrível. Eu não sei de onde que tiraram isso. E eu tenho consciência plena de que eu falo o contrário do que a maioria. Contrário mesmo. O nego fala, não pode queratina. Eu falo, tem que pôr queratina. O nego fala, não, tem que chapar 20 vezes. Para de chapar 20 vezes. Não, mas não é. Para, mas é. É o contrário mesmo. Eu falo que é a realidade. Algumas coisas coincidem. Da onde que veio essa história de que queratina quebra o cabelo? Da maldita cauterização. Você faz cauterização? Para. Para de fazer cauterização. Cauterização é uma parada lá da medicina. Você faz cauterização, o que, que você faz? Você bota a queratina lá, depois enfia uma chapa de 1 milhão de graus, destrói o cabelo da sua cliente e fala, foi a queratina. É lógico, né? Que foi a queratina. Imagina que a chapa que eu gastei 1,5 pau vai fazer isso com o cabelo da minha cliente. Você indicaria uma queratina boa? Tem várias. Várias. É só você ver lá, ó. Você tem que olhar lá na composição, eu vou escrever aqui, ó. Esse é o principal agente reconstrutor. Hydrolyzed queratin. Se esta parada estiver entre os primeiros componentes, os primeiros ingredientes da composição do seu produto, vai ter uma concentração alta de queratina. Então aí é uma queratina candidata. Por que candidata, Felipe? Porque existe uma listona de componentes, de ativos, que se tiver na queratina, vai te prejudicar em outras coisas. Por exemplo, se tiver derivado do petróleo, vai impedir a ação dos ativos alisantes e outros ativos químicos e até mesmo tratamentos. De ativos reativos, pode provocar alguma reação química indesejada no cabelo. Então, se tiver isso aqui entre os primeiros ativos, legal, você sabe que tem bastante queratina, é uma boa candidata. Candidata. Se ela vai ser uma boa queratina ou não, você precisa ver se não tem os outros componentes. E, acima de tudo, mandar bala e testar. Né? Depois que você fez essa análise aí dos ativos, manda bala e testa. São 3 mil marcas registradas na Anvisa. Isso vai dar pelo menos 1.500 queratinas diferentes que tem no mercado. No mínimo, 1.500. Eu prefiro te ensinar a ver se as queratinas que você encontra aí ou que você já tem no seu salão, eu te ensino para você ver se é boa ou não, do que eu ir lá e testar 1.500 produtos e falar, esse é bom, esse não é, esse é bom, esse não é, esse é bom, esse não é. E outra, se você aprende a ver se a queratina é boa ou não, você fica livre, pô. Fica livre de mim. Eu não quero que você fique dependendo. Aluno meu é livre. Eu não quero que aluno meu fique o resto da vida comigo. Não. Ele vai aprender a andar sozinho com as próprias pernas. Porque aí chega um representante lá. Olha aqui, essa aqui é a melhor queratina do mundo. Você vai olhar e falar, ai meu Deus, preciso mandar pro Felipe pra ele ver se é verdade. Não. Você vai olhar, vai pegar, virar lá no verso. Vamos ver se é boa mesmo. Ó, não é boa não por causa disso, por causa disso, por causa disso. Aí o cara que trouxe... Nossa, você conhece, né? Então tá, dito tudo isso, eu vou ficando por aqui. Grande abraço, sucesso sempre, até a próxima. Valeu, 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 diz-se.